Tirar uma carta e depois eu vou clarificar aqui, esclarecer com o tarô, tá? Gente, lembrando que é hoje, viu? Só se inscreve até às 18 horas. A nossa feitiçaria de hoje é faço toda segunda e toda sexta. Então, hoje, e o broche individual, eu não sei se ainda tem um vaga. Mas eu acredito que sim. Gente, os que estão ganhando aqui é a união dos sete nós e apertando a mente dele e eu mando e comando. Esses são os mais, né? Estão aí. Aqui. Aqui. Agora a gente pega o tarô e a gente vai tentar entender aqui. Boas palavras, bons augúrios em relação ao dinheiro. O que nós temos aqui, você perceba que nesse baralho nós temos uma coroa cheia de pedras. E aqui nós vamos falar sobre dinheiro, sobre bonança, né? Eu vejo aqui que você está com uma energia muito forte de ganhar dinheiro, tá, Virgem? Então, aposte no seu poder pessoal, aposte no seu potencial, tá? Vamos aqui. Olha aqui, muitos revertendo situações aí financeiras que estavam bem difíceis, tipo endividamentos, algumas coisas assim, vocês revertendo, curando a sua vida financeira. Por ano mesmo. Assim, você montou uma estratégia muito porreta aqui para curar mesmo. Tipo assim, tá entrando dinheiro, eu não vou gastar esse dinheiro, eu vou resolver as questões primeiro e depois sim. Olha aqui, eu vejo você tem concorrência, vai ter concorrência nesse negócio aí que você está ou vai iniciar sim. Mas eu vejo aqui que você, utilizando de estratégias para que você seja tão bom quanto seu concorrente, sua concorrente, ou até melhor. Tá? Eu estou vendo aqui dinheiro entrando mesmo. Alegrias aqui, namoro, amizade. Eu vejo aqui, é um namoro aqui, tá? Tem alguém aqui que tá na sua energia e essa pessoa aqui, ela tá muito ligada a você pela pele, pela química, pelo tesão. Vocês podem ficar, inclusive, aqui, ó. Temos o oito de paus, o sete de ouro e o rei de copas. Sim, estou dizendo. Inclusive, essa pessoa assim, ela tá um pouco enciumada de você. O que você fez aí? Fez aí o louco de ciúmes da semana passada. Porque a pessoa aqui, ela tá um pouco enciumada aqui. E isso foi muito bom, vai ser muito bom aqui. Ela sente essa química por você. É uma amizade que termina o namoro aqui, tá? Ou é uma situação de ficante que termina o namoro. Tem uma pessoa aqui que tem um sentimento tão forte dentro dela por você, que pode ser essa química assim de pele, mas também tô sentindo forte aqui um ciúme, tipo assim, não, agora eu vou ter que me movimentar porque eu não vou perder virgem, não. Eu quero ser o rei de copas aqui na vida de virgem, tá? Então, adapte aí a sua situação, porque nós temos essa energia aqui. Temos mudanças aqui na sua vida. Aqui, ó. A espiritualidade promovendo mudanças aqui. Você chegando num patamar de rei de paus aqui, tá? Esse é um patamar que você não é um cavaleiro, você não é um pajem, você é um rei. Você chega a um lugar de importância aqui na sua vida. A espiritualidade aqui que muda isso. Mas também aqui é como se você também acessasse a espiritualidade, porque o rei de paus é tipo a rainha de paus. Tem uma conexão forte com o mundo espiritual.
Aqui é magia, tá vendo o que eu tô dizendo? Vocês fazendo magia, fazendo algum tipo de trabalho espiritual e a espiritualidade transformando a vida de vocês. Virgem já nasce macumbeiro. Aqui, ó. E é para vida financeira ou para um novo começo, uma nova chance em outro setor aí da sua vida. Então, tem mudanças sim, ou seja, uma situação que estava perdida aí. A espiritualidade vem e dá uma nova chance, um novo começo, alguma coisa assim. Ou uma situação de fundo de poço aqui. Essa mulher aqui é uma rainha de espadas. Eu diria assim que é uma mulher muito fria, calculista aí, tá na sua energia assim. Vamos ver que surpresa que vamos ter aqui em relação a essa mulher. Ah, fazendo a discórdia aqui, misericórdia, fofoca, discórdia. Por conta aqui de um festejo, acho que ela queria ir para esse festejo, só que não vai, não foi convidada. E aqui essa mulher aqui vai fazer um parangolé, uma encrenca da porra aqui por causa disso. Aqui, ó, ela quer o mesmo tratamento que você dá a outras pessoas, ela quer para ela. Então, como parece que você vai convidar. Ou não é você que vai convidar, você vai estar numa festa, ou um evento, ou uma comemoração, e ela vai chegar na cara de pau, ou ela vai fazer uma confusão aqui, porque não foi chamada, não foi incluída, porque não me tratam igual. Tipo isso. Entende? Tô vendo aqui forte, gente, eu tô com dor de ouvido horrível. Confirma e cruz. O que é que nós temos aqui? Deixa eu deixar aqui no meio. Confirma aí a cruz. Vamos aqui. Nós temos o diabo. O dependurado. E o papa. Ai. Ô, virgem. É, eu tô vendo aqui que você está numa relação, num contrato ou num compromisso aqui que já deu, para falar a verdade. Você já está aqui na base do sacrifício, na manipulação até da outra pessoa. Assim, você percebe uma manipulação barata, pode ser no seu trabalho, numa amizade, amor, para se manter no compromisso, para se manter no acordo, no contrato. Alguma coisa assim, mas você sabe que é um sacrifício muito grande que você está fazendo e que na verdade já deu, né? Já deu aqui, confirma sim que já deu e que essa pessoa aqui tem o interesse em ficar, em continuar. Você já não tem tanto interesse porque você fala assim, poxa, eu estou dando muito e recebendo muito pouco, mas aqui essa pessoa faz joguinhos, faz manipulações, etc, etc. Aí, quando você vai fazer, ou quando você usa das suas artimanhas, essa pessoa que se faz de vítima. Né? Estou vendo aqui para muitos virginianos isso. Vamos para o recado do Padilha aqui. Não deixe de fazer o seu sua feitiçaria dessa segunda-feira, hein? Vamos apertar a mente desse povo aí. Fazer pensar em você 24 horas por dia, dormindo, acordado. Chega a ficar irritado, não consegui nem trabalhar. Temos alegrias, surpresas, vitória. Olha, virgem, olha só, é amor do passado. Parece assim que alguém vai te surpreender, alguém que. Já foi ou seu paquera, ou sua paquera, ou foi realmente um amor, já tiveram um relacionamento ou não, ficou só na paquera. E essa pessoa, de repente, ela deu uma sumida, deu um gostinho. Normalmente, a distância aqui, essa pessoa vai te surpreender, porque ela vai dizer assim, olha eu aqui outra vez. Ah, mas você fez magia para essa pessoa? E se não fez, você vai fazer. E é por isso que ela vai dar um oi sumida, um oi sumido. Na verdade, quem sumiu foi ela aqui, ó. Caminhos abertos para virgem. Na vida profissional aqui, tá, virgem? Olha que a espiritualidade maior, a espiritualidade cuidando de você, dos seus caminhos.
Aqui tem mudanças importantes e viagens para acontecer na sua vida, mas a espiritualidade está cuidando de você, viu? E aqui cuidando de você por quê? Porque tem uma pessoa mau caráter na sua energia e que essa pessoa aqui, a espiritualidade, vai de alguma forma movimentar essa pessoa, vai tirar essa pessoa aqui da sua vida. Não vou mentir. Eu não vou mentir. Quero mais cinco. Saiu aqui. Notícias distantes, alguém vai falar com você. Olha aqui, notícias distantes, notícias breves. Alguém vai falar com você. Alguém parece que toma coragem e vem falar com você. Essa pessoa estava com algum tipo de dificuldade. Por isso que ela deu um sumiço aí. Então, não foi porque ela não quis falar com você. Ela estava enfrentando alguma dificuldade aqui. Mas ela vai, tipo, se justificar. Vai falar assim, olha. Eu estou aqui de novo, sabe? É alguma coisa que ela vai, mesmo que seja nas entrelinhas, ela vai falar assim: eu estou aqui de novo. Eu só estava enfrentando algumas dificuldades. E é verdade o que ela está falando, tá? Não vai mentir para você, não. É verdade verdadeira. Ela não deu um ghosting assim porque ela quis sumir do mapa, não. É, mas puxa nada a gente apertar a mente dele ou dela, né? É isso mesmo. Deixar ele invisível para outras mulheres ou ela. Não é verdade? Então, aí. A união dos sete nós é com vodu, tá, gente? É muito forte. É tipo amarração, só que eu não amarro, não. É, não é amarração. É, os efeitos não são de amarração, tá bom? Tô esperando você até às 18 horas. Se inscreve hoje. Um beijo. Tchau, tchau.